Bem-vindos de volta ao nosso canal. Buscamos explorar ideias e reflexões para um crescimento pessoal. No episódio de hoje da série Pílulas de Reflexão, vamos apresentar a frase de H.G. Wells, que aborda o seguinte: um dilema inevitável que enfrentamos devido às mudanças é se adaptar ou desaparecer. Para se adaptar, é necessário ter flexibilidade e disposição. Portanto, são desafios importantes. Vamos para a frase: adapta-se ou desaparece. É o ditame inexorável da natureza. Hoje como ontem. H.G. Wells. Informações sobre o autor. Herbert George Wells nasceu em 1866 e faleceu em 1946. Foi um aclamado escritor britânico de ficção científica. Escreveu diversas obras, mas as de maior destaque são A Guerra dos Mundos, de 1898, A Máquina do Tempo, de 1895, O Homem Invisível, de 1897, e A Ilha do Dr. Moreau, de 1896. Algumas histórias ficaram famosas fora dos livros, como A Guerra dos Mundos, que em 2005 ganhou sua segunda adaptação para os cinemas com Tom Cruise como protagonista. As três reflexões sobre esta frase. Obrigado por se juntar a nós nesta jornada de reflexão e crescimento pessoal. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe, inscreva-se em nosso canal e também ative o sininho de notificações para receber as novidades de nosso canal. Um abraço!